Bolo Dois Amores de liquidificador, perfeito para todas as ocasiões. Vem comigo. Bata os ovos, o óleo, o leite e o açúcar. Acrescente o chocolate, a farinha, o bicarbonato e o fermento. Bata mais um pouquinho. Despeje numa forma untada ou com papel manteiga e leve ao forno. Em fogo médio, coloque o leite condensado, o creme de leite e a manteiga até ficar bem cremoso. Uma parte coloque o chocolate branco e na outra o leite. Faça uma caldinha. Nossa, o bolo lindo já assou e ficou super fofinho. Agora é só cortar e montar. Molhe bastante, depois coloque o brigadeiro preto e o branco por cima. Cubra com a outra metade da massa e molhe de novo. Depois de descansar na geladeira, nosso bolo já ficou pronto. E aí eu fiz um ganachinho para jogar por cima e ficou perfeito. Joguei uns granulados por cima para dar um toque super especial. Esse bolo é o mais delicioso do mundo, perfeito para qualquer ocasião e todo mundo